Oi pessoal, boa tarde. Passando aqui para mostrar para vocês que eu vou fazer aqui uma hortinha aqui, né? Um canteiro de cebolinha aqui no pneu, tá vendo? Já coloquei os pneus aqui, já botei minha. Já cobri aqui minha cama aqui de folha seca, né? Que eu tenho aqui no quintal mesmo. Agora eu vou botar uma camada de terra e uma outra camada de esterco de gado misturado com terra. Lembrando a vocês, pessoal, que o esterco tem que estar curtido, tanto o esterco de gado como o de galinha, a cama de galinha, tem que ser tudo curtidinho já, tá, pessoal? Se vocês botarem com ele sem curtir, queima a hortaliça ou queima as plantas, tem que ser com esterco curtido. Aí vou mostrar agora para vocês botando a terra já com esterco, tá bom? É isso aí, gente.